E também está anotada a partida de hoje, América encarando Vila Nova. Em busca do G4, é com esse pensamento que o América vai para o confronto contra o Vila Nova. Com 3 jogos na competição, o Coelho quer manter a invencibilidade na Série B. Atualmente, com 2 empates e 1 vitória, o time tenta se aproximar das primeiras colocações. E para isso, os 2 próximos jogos contra o time goiano e o Mirassol podem ser fundamentais por serem disputados em casa. E se tem uma coisa que o time mineiro está mandando bem neste ano, é justamente em jogos no Independência. Afinal, o Coelho segue invicto atuando como mandante. Do lado adversário, a única partida como visitante na Série B, o Vila Nova foi superado pelo Sport. Outro fator que pode empolgar o americano é o retrospecto contra o Vila. Nos últimos 10 jogos, o América teve apenas uma derrota, lá em 2017. De resto, foram 8 vitórias e um empate. Mas mesmo com esses números bons, se engana quem acha que será uma partida fácil. Cara, o Vila Nova é uma equipe forte, né? O ano passado não subiu por detalhes. Creio eu que manteve uma base, a equipe que vem forte, né? Sabemos muito bem da qualidade, eu conheço alguns jogadores de lá, inclusive amigos, né? Sabemos que vai ser um jogo difícil, como toda a Série B é. Partida importante e que pode dar início a uma boa sequência de jogos do América, já que uma vitória hoje pode levar o Coelho à terceira posição, dependendo dos demais resultados.